Alô, amigos da Best Swimming, este é o Best Camp. Falamos diretamente de Dubai ao final do terceiro dia. Quarto campeonato mundial júnior de natação. Dia de alegria para nós. Finalmente saiu a primeira medalha do Brasil. Pedro Vieira foi prata. Prata com gostinho de ouro. Aquela chegadinha. Prata para Pedro Vieira, uma marca fenomenal. 53,17, virou marca pessoal no 100 metros lá do Borboleta. Repetimos Lima, né? Onde a nossa primeira medalha lá acabou sendo única. Veio na prova do 100 Borboleta com o Arthur Mendes. Aqui agora a primeira, tomara que não seja a única, com o Pedro no 100 metros lá do Borboleta. E olha, ele passou em quarto, hein? 24,89. O Pedro, ele disse que estava com a volta melhor que os outros. Ele mesmo sabia que estava com a volta muito boa. E parecia que ia ganhar. Estava com tudo para ter ganho a prova, mas no final deu para notar que a chegada não foi das melhores. E a chegada do japonês acabou sendo muito boa. O japonês ganhou a prova com 53,01. O Pedro em segundo, 53,17. E os americanos, que eram os favoritos, acabaram empatados na terceira posição. Falar em americanos, os americanos, os homens americanos estão nadando muito mal as finais, hein? E olha, os americanos que até lideram a competição na contagem de pontos, por que que os americanos estão nadando mal? Isso é até interessante, porque as mulheres até estão nadando bem. Acontece que os homens são mais musculosos, os americanos chegaram aqui muito em cima da competição, o metabolismo demora mais para se adaptar, então os americanos realmente estão sentindo. E principalmente nas finais, os americanos não estão nadando bem as finais, os homens, as mulheres não, as mulheres já estão conseguindo. Tem que se lembrar também que os Estados Unidos vêm de 3 seletivas para cá. Mas o que a gente tem que fazer mesmo é comemorar. Grande resultado do Pedro, não só pela marca, mas pela medalha, primeira medalha, tomara que venham outras nesse Campeonato Mundial Júnior. Nas duas semifinais de hoje, nós tivemos nós já temos um nadador classificado, e com o primeiro tempo, o Gustavo Lousada acabou se classificando com o melhor tempo na prova dos 50 costas, 25,87. Foi até uma surpresa, viu? Até uma surpresa, até porque ele não é especialista na prova de 50 costas, ele não tem uma frequência muito boa no nado costa, ele é um nado mais marcado, um nado mais carregado, mas nadou muito bem, largou bem e chegou melhor ainda. Classificou com o primeiro tempo, venceu a primeira semifinal e está classificado. Infelizmente, o Vitor Guaraldo não nadou bem. Ficou na 11ª posição, 26,29, e ficou de fora da final. Ele que era um dos cotados até para a medalha, chegou a estar até com o terceiro tempo no tempo de inscrição. Na prova dos 50 metros nado livre, não dá para comemorar ainda, porque nós empatamos em oitavo. O Guilherme Ocampo acabou se classificando com oitavo tempo, com sexto tempo pela manhã, com 22,81, que foi a sua melhor marca pessoal para a semifinal. Quando chegou agora na semifinal, repetiu o 22,81 e empatou em oitavo. Esse empate em oitavo vai haver um desempate até um nadador canadense. O desempate até seria agora, ao final da competição, ao final, mas como os canadenses tinham o seu nadador nadando o revezamento, solicitaram que fosse para amanhã, então passa para ser amanhã às 10 horas da manhã, é o desempate entre o canadense e o nosso brasileiro para ver quem nada a final. Ou seja, não dá para comemorar ainda, tomara que dê tudo certo, amanhã ele faça a melhor marca, será o terceiro 50 antes da final, ele nada amanhã ainda. Já o Jackson Júnior ficou na décima posição, ou seja, perdão, na verdade ficou em nono, empatado em nono, né? Empatado em décimo, na verdade. Foi 22,81, empatou em oitavo, e 22,82, empatou em décimo. São ali, e realmente muito apertado os 50 metros da Dave. Teve recorde pela manhã, com 22,12 do russo, o Sedov, mas quando foi de tarde foi o australiano, 22,11, Luke Pearce. Ou seja, uma prova muito forte. Ainda tem o americano Caleb Dressel, ou seja, uma prova que vai ser definida, quem sabe sai até um 41 nesses 50 metros da Dave. Eu não duvido nada, a competição está tão forte que a gente pode até esperar por isso. Hoje tivemos recordes sendo batidos no 50 borboleta feminino, duas vezes no final eliminatório e final, perdão, eliminatório e semifinal, o 50 livre, como eu disse, na eliminatória e semifinal, o 200 costas americana que venceram com dobradinha foi com recorde também, e o 100 metros da livre, a primeira medalha de ouro de Hong Kong. Hong Kong nunca tinha ganho uma medalha de ouro em campeonato mundial júnior, ganhou 100 metros na livre, até uma surpresa, passou forte, ela passou com 26,2 e acabou ganhando a prova com 54,4. A Ruta Milutic ficou em segundo com uma péssima chegada de livre. Até quem ainda assistiu a prova do meu lado foi o John Rudd, o treinador dela. Eu disse assim, poxa, esse treinamento de peito não está ajudando na chegada da Ruta. Ele riu, mas foi bom. Comemorou o 54,9, foi uma boa marca, a melhor marca pessoal dela, ficou em segundo lugar a Ruta Milutic. Os Estados Unidos agora estão com 5 medalhas de ouro, 5 de prata. Perderam a primeira posição porque a Austrália ganhou duas provas. Uma delas, o 7,45. Esse 7,45 dos 800 metros adulto com o Mark Horton é nada mais nada menos que o quinto melhor tempo do mundo esse ano. Impressionante. Sua quarta medalha de ouro. É um recorde agora. É o terceiro nadador da história do Campeonato Mundial Júnior a ganhar 4 medalhas de ouro em uma competição. Como ele ainda tem os 1.500, que é uma barbada, e o 4x200, vai ir para 6 e quem sabe se ele nada também o 4x100 medalha, alguma coisa assim, coloco ele até para chegar a uma sétima medalha.
Ele nadou 4 por 100 misto, hoje que a Austrália ganhou a prova na eliminatória, mas não distribuíram a medalha, por isso eu não estou contando a medalha, senão já seriam 5 medalhas de ouro para o Mark Horton, que é realmente o maior destaque masculino da competição. A Austrália, que agora tem 6 medalhas de ouro, é a nova líder da competição. Competição que, na minha opinião, continua espetacular. O Brasil vai bem, o Brasil vai conseguindo bons resultados. Hoje saiu a primeira medalha, amanhã tem a final dos 50 costas e talvez, quem sabe, mais uma medalha com o Gustavo Losada, que hoje nos surpreendeu e amanhã, quem sabe, possa estar nesse pódio. Nós falamos diretamente aqui de Dubai, tudo isso em nome da revista Swim Channel, da Speedo. Essa é a Dash Cam direto do 4º Campeonato Mundial Júnior. A gente volta amanhã. Até lá. Parabéns aí, viu? Nota 10, viu? Obrigado. Sabe que a chegada não foi das melhores, né? Não foi coisa. Essa prova era tua, viu? Essa prova era tua. Parabéns aí. And that's when you step off the podium, and I call you a nine. And when we get behind the podium, we stop. Yeah, so you're gonna be here, so you're gonna stop, and you'll be facing that way. That's all right. We'll get it. They're gonna call the ceremony, so follow. Ah, era tua, pô. Era tua. Chegadinha ali foi bom, passou em quarto. Desceu bem. Eu voltando melhor que a galera, eu falei, pode escapar, tenta passar junto que eu vou voltar bem. Foi bom. Tá de parabéns aí. Valeu, pô. Por essa chegada aqui. Fica pra próxima. Tá de parabéns aí, viu? Sucesso aí. Ladies and gentlemen, the medals are reformed by Blenders, a rider's butterfly. Olá, Pedrão, sucesso, bro! Ladies and gentlemen, please acknowledge.